Corinthians, Renato Augusto é dúvida para o próximo domingo. Com dores na região lombar, o meia pode desfalcar a equipe. Os jogadores estão bem tranquilos, não nos apegamos a essas coisas e até porque tabus são para se quebrar. Porque o clássico ele pode te colocar lá embaixo e lá em cima. Já vi muitas vezes times que estão lá embaixo ganhar um clássico e se levantar em campeonatos. E equipes que estão bem ganhar o clássico e a equipe que perdeu ficar muito pior, né, e complicar a situação. E para seguir no alto da tabela do Brasileirão, Cássio pode ser mais uma vez decisivo com uma defesa.